Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Raquel. Esse canal é novo. Hoje, dia 13 de setembro de 2019, eu começo a gravar meus vídeos. Eu pretendo fazer um canal de resenhas de cosméticos, maquiagens e o que pintar por aí. Eu sou nova, não tenho experiência em gravar vídeos. Espero que vocês tenham paciência comigo e que gostem dos vídeos. Eu tenho 29 anos. Gosto muito de comprar creme e eu queria começar a usar esse, se gostar muito, esse meio que vício, de algum modo. Então eu resolvi gravar resenhas também. Vejo muitos canais, eu coloquei o nome do canal Tem Espaço Pra Mim, porque eu pensei assim, poxa, será que tem espaço pra mim? É tanta gente fazendo isso, né? Eu espero que tenha, que eu seja aceita. E que as pessoas gostem. Se gostou, já deixa o seu like para começar a ajudar o canal aí. Se inscreva e vamos lá. Eu quero começar o meu canal. Eu tenho quatro filhos. Então, se vê criança gritando, passando por trás, descabelada, vocês não ligam, não, tá? Eu quero começar com a resenha do Botox Probelli Azuri. Eu procurei sobre ela, sobre ele, e eu achei apenas um vídeo, se não me engano, aí no YouTube, aqui no YouTube, acerca dele. E eu tava querendo comprar um Botox da Forever Liss, zero formal e formol, e acabei comprando esse aqui porque a vendedora falou, ah, esse é melhor, tal. E trouxe dois potinhos desse aqui. E não sei se tá dando pra ver aí. E aqui ele fala assim, realinhamento térmico, reconstrução do cimento celular, terceira geração de ácidos, encapsulamento cuticular e polimento cristalizado. Ela falou que não alisava, que Botox não alisava. E eu usei e adivinha, alisou. E ele tem um cheiro forte, muito forte. Ele é difícil de espalhar no cabelo. Se você colocar muito, vai ser difícil você secar, pranchar. Não é fácil de espalhar. Ele, como tem pigmento roxo, acho que é um roxo, um lilás, né? Que é pra louras. Pode chumbar o seu cabelo. E, enfim, não gostei nada desse Botox. E aí tá a minha opinião acerca dele. Se você tiver alguma dúvida, pode deixar aí embaixo, nos comentários que eu respondo, aquilo que eu tiver ciência pra responder, né? E é isso aí. Se você tá querendo comprar esse Botox, essa é a minha opinião. Não é uma boa escolha. Eu não achei que foi uma boa escolha pra mim. Tem um cheiro forte, é difícil o processo de passar, de escovar, de pranchar. Ele deixa o cabelo muito rígido, muito duro. Então na hora de escovar, de pranchar, é complicado. E o cheiro não é bom, como eu já tinha dito. Então é isso aí, galera. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, me ajuda aí. E vamos que vamos. Opinião sincera, né? Começando o canal. Então assim, não tenho patrocínio, não tenho nada. Eu tô falando, tô querendo expressar minha opinião pra quem tá procurando comprar. Porque eu gosto de comprar, eu gosto de ver resenha. Eu acho que é bom a gente ter uma opinião de alguém antes de comprar alguma coisa, né? Apesar que cada cabelo é um cabelo, pode ser um resultado diferente. Mas é isso aí.